valorizar, valorizar cada minuto, cada detalhe do jogo. Se nós pudermos sair na frente, gasta a bola, faz eles correr atrás da gente, um sol, temos que ser inteligente para jogar, para marcar, induzir eles ao erro, caprichar na hora de fazer o gol também, tá? Faz aí, aproveita a oportunidade como se fosse a única do jogo. Capricha. Bota lá, tem que atacar, ataca lá, vai com convicção para finalizar a jogada. Se não der para finalizar, finalizou, mas no rebote, atento no rebote, já vai recuperar a bola na frente lá. Se não deu, tá ruim, recua, faz a nossa marcação no nosso ponto lá. Beleza? Ligado, tá? Obrigado. Rapaziada, olha só. Muitas das vezes, quando nós estamos aqui, nós procuramos palavras para poder motivar. A nossa maior motivação é já estar aqui com vida. E hoje nós levantamos e estamos com vida fazendo aquilo que a gente ama. Nós temos que entrar lá dentro com essa motivação. Que hoje eu tenho vida e posso fazer o que eu amo. E eu, mais uma vez, eu lembro vocês, meu irmão. Eleva a tua confiança, eleva a tua identidade, que é de mais do que vencedor. Entra lá dentro do campo e prove que você é um mais do que vencedor. Não é um simples vencedor. Então você tem que motivar. A cada dia mais a tua motivação é estar, meu irmão, é de pé. E hoje você está de pé. Para que entre lá dentro hoje, faça o teu melhor com inteligência, com confiança. Confie no seu companheiro. Aqui tem se formado uma família, cara. Não deixe que nada de fora entre, para que acabe essa família. E hoje, mais uma vez, nós vamos provar lá dentro de campo que nós somos mais do que vencedores. E nós saímos da nossa casa cedo em busca de um sonho. É para vencer. E as pessoas vão olhar e vão falar assim, ó, aquele é o mais do que vencedor. Então faça isso valer lá dentro de campo hoje. Vai lá, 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 vai lá